Olá, boa tarde para você. Manifestantes interditam a BR-135 em São Luís em protesto contra a reforma da Previdência e cortes de verbas para a educação. A Avenida dos Portugueses também foi bloqueada. Pneus foram queimados para impedir a passagem de veículos. Os rodoviários paralisaram o transporte coletivo. Uma fila de ônibus se formou na região central da cidade. Em Imperatriz, bancários e estudantes também aderiram ao protesto. A Justiça ouve mais de 20 testemunhas no caso dos 3 adolescentes assassinados em janeiro na zona rural de São Luís. Uma jovem é baleada numa tentativa de assalto a uma escola em Timon. Os bandidos queriam roubar a arma do vigilante. Veja também, o Sampaio Basquete volta à quadra contra o Santo André, contando com o apoio da torcida em busca de mais uma vitória. E tem ainda as dicas da Agenda na Mira para o fim de semana. O JMTV só está começando. A BR-135 em São Luís foi fechada desde a madrugada durante o protesto organizado por centrais sindicais e movimentos sociais no dia de paralisação geral em todo o país. Os manifestantes protestam contra a reforma da Previdência e cortes de verbas para a educação. Corre daqui a pouquinho no G1 Maranhão. Tá tudo lá direitinho. Fiquem bem, até semana que vem. Beijos! E a gente fica por aqui. Uma excelente tarde de sexta-feira para você. Um ótimo fim de semana. A gente se encontra na segunda. Até lá. JMTV primeira edição. Oferecimento Gaúcho Coroado. Suave e saboroso. E São Domingos Medicina Diagnóstica. Agora 3 unidades. Shoppings, Passeio, Pátio Norte e Golden.